Oi, gente, tudo bem? Gente, eu vou limpar meu ventilador aqui e vou estar mostrando como que eu limpo meu ventilador de teto, tá bom? Aí vocês me acompanhem aí, se vocês quererem, né? Lógico. Aí, ó, aqui tá um pano. Primeiro, eu vou passar um pano com bastante detergente. Já trouxe a escovinha, né? Aí vou estar colocando aqui. Eu passo o pano com bastante detergente. Depois eu venho com outro, só molhado e torcido. E depois eu venho com um seco. Depois que eu terminar de limpar, eu passo aqui para ficar bem limpinho. A escovinha de dente para estar limpando os cantinhos. E esse paninho aqui, para mim, tá passando por dentro da lâmpada. Se acaso minha mão não cabe toda, aí eu vou com a escovinha e passo assim. E a buchinha, se eu ver que tem algum lugar, ó, já deixei ela bem cheia de sabão. Já deixo aqui também. Aí eu já deixo tudo preparadinho aqui, tudo em ordem, que aí eu vou só pegando. Aí o bem espumado, eu vou botar aqui também. E deixo um balde no chão, pra hora que eu tirar a sujeira, eu enrolo o pano e já jogo dentro do balde para não dar muita sujeira. Olha só, como tá bem sujo, ó. Tá vendo? Tirei as coisas do quarto, tudo. Aí, agora, deixei esse ventilador, tem muitos dias que não é limpado. Pra mim tá mostrando como que é fácil limpar um ventilador para ficar limpinho. Aí você já traz tudo, deixa aqui em cima da escada, né? Igual eu mostrei. Por quê? Na hora que você estiver limpando, para você não estar descendo e subindo. E claro, né, gente? Muito cuidado para não cair. Que eu espero, né? Que ninguém vai limpar. Tá limpando uma casa, cair e se machucar, né? Ninguém merece. Meu Deus. Aí então nós vamos começar, né? Com um pano bem molhado, com bastante detergente. Aí nós vamos primeiro nesse vinquinho aqui, ó. Ó. Olha só a imundícia que tá. Mas vocês veem, ó. Tá vendo? Aí vocês tiram aqui. Tira dele todo. Tá vendo? Primeiro eu tiro isso aqui pra não tá caindo em cima da gente, nem no chão. E ele tá bem amarelo também, eu não sei se tá dando de vocês ver. Ó, tá vendo aqui a divisão? Vê se vocês veem, ó. A divisão daqui pra aqui. Agora eu vou enrolando esse pano, que era bom até ter outro. Vocês podem estar colocando ou detergente, ou veja, que vocês preferirem, né? Se alguma de vocês que estiver me assistindo, ou que alguma seguidora minha e tal, se alguém trabalhar de faxina, aí vocês, na casa da pessoa, eles têm os produtos, né? Se vocês não levam o seu produto, se é uma casa que exige levar os produtos, você vai levar o seu. E se não é, lá vai ter os produtos, então você vai ter que limpar com o produto que ela te passar, né? Que é assim que eu fazia. Porque tem produto que a gente gosta mais. Se a pessoa for bem exigente, aí você não vai passar só o pano. Porque tem gente que demora a pagar uma faxina e fica desse jeito que tá aqui, né?
muita sujeira, fica uma sujeira bem pesada. Pronto, passei nela toda, não fiz bagunça no chão. Agora ele tá enroladinho com toda a sujeira. Joguei dentro do balde. Agora, como ele tá muito sujo, eu vou estar pegando a escovinha não, a buchinha aqui. Eu vou aproveitar e tirar essas manchinhas aqui. E vou estar passando nele todo. O forro tá muito sujo. Muito sujo. Só que o forro eu não vou limpar hoje, não. Eu vou limpar o ventilador aqui só pra mim estar fazendo um vídeo pra vocês. Aí vocês passam a buchinha nele todo, depois vocês tiram o grosso, né? Que tá demais. Esfrega ele todinho. Aí depois vocês vêm com pano úmido, né? E vai passando. As pessoas falam, não, você faz vídeo muito longo, mas como? Aí, quem sabe limpar, sabe, tem muita gente que sabe, mas tem uns que não sabem, que é, poxa, ela não mostrou essa parte e tal. Eu não tô ensinando, eu tô passando as minhas diquinhas que eu sei, né? Que essa foi a minha vida toda. Faxina, faxina, faxina. E uma coisa que eu gosto de fazer, gosto muito, então passar para as pessoas, né? Aqui eu posso passar a buchinha? Posso, só que detalhe, se vocês for mexer com pano molhado ou com a buchinha, vocês nunca deixam a lâmpada ligada, tá? Porque ela pode estourar. Agora eu vou passar aqui, ó. Aí você tem que passar bem nessas palhetinhas aqui nos lados, nas lateraisinhas dela, onde eu mostrei esse monte de sujeira. Aí a gente traz as coisas e ainda acaba esquecendo. Eu tinha que ter um pano bem molhado aqui também. Minha espuma vai ser pouca. De vidro ele tá muito sujo. Ó, vocês têm que esfregar bastante, assim, pra fazer aquela limpeza gostosa, né? Aquela coisa que você vai fazer e dá gosto de ver. Aí, lógico, né, que a gente tem que fazer com cuidado, porque ele não é tão seguro na parede. É, só falta esse aqui pra me passar. Vou esfregar, tirar esse amarelo da poeira. Por cima e por baixo, dos lados. Aqui esfregar com força, mas vocês não podem forçar, vocês têm que estar segurando com a mão. Aí agora, eu vou pegar esse negócio aqui que é muito bom isso aqui para limpar o forro, é ótimo. E para isso aqui também, né? Ó, aí eu passo aqui. Se vocês for limpar o de vocês, compra um negócio desse se vocês não tiver, que é ótimo. Ele é uma mão na roda pra gente fazer limpeza de algumas coisas. De vidro. Quando você vai lavar o vidro. E aí, olha aí. Já tá pegando outra visão. Aí eu vou mostrar onde que a escovinha vai nessas horas. Porque quando a gente vai fazer faxina, já não tem ninguém ajudando, né? A não ser que seja em duas. Igual eu já fiz em duas pessoas. É muito bom. Quando a gente vai fazer esse serviço, limpar forro, limpar as coisas no alto. É bom ter duas pessoas. Que aí você nem cansa tanto, faz o troço bem feitinho. Aí falta essa palheta, essa eu já passei. Aí passo pra cá, mas firmando, tá? Você não pode forçar, né? Aí vai, passa aqui, depois você... Caiu gotas d'água lá, ó, de espuma suja. Aí aqui você vai dar uma limpadinha nessa lâmpada, com cuidado, né?
para não pocar e quebrar cortar sua mão. Limpar direitinho, porque na casa da gente é uma coisa, mas se é alguém fazendo faxina, tem gente muito exigente e tá certo, né? A escovinha vai nessas horas aqui, ó. Você vai precisar de uma vasilhinha com água aqui. Vou lá pegar. Ó, voltei. Aí eu peguei. Vocês botam uma vasilhinha assim, ó. Você pode estar botando na escada, né? Aí vocês vai e esfregam isso aqui, ó. Ó, porque aqui fica cheio de poeira. As diquinhas, né? Pra quem fica pensando, como que eu vou limpar esse ventilador? Porque, nossa, alguém pode falar, nossa, mas quem que não sabe limpar um ventilador? Pra quem sabe, né? Pensa assim. Agora, pra quem não sabe, tem muita gente que não sabe. E vai gostar de aprender. E outros tem uns que não sabem e não precisa aprender, né? Porque tem quem limpa. Agora nós, donas de casa, aí agora eu vou passar aqui, né? Ó, em cima ficou limpinho. Passo direito nas quininhas, assim. Porque se a gente exigente, pode falar, mas você não limpou direito, você não limpou em cima. Então vamos trabalhar, mas vamos fazer um serviço bem feito, né? Que dê gosto. Aí, agora eu limpo aqui. Aqui onde eu passei a buchinha, só esfregar que vai sair tudinho. Olha lá, tá vendo que saiu toda a poeira? Esses buraquinhos aqui, ó, tem que limpar também. E agora, antes que eu não suje o pano todo, quando for passar lá em cima, tem que ter cuidado, ó. Que aqui só se desmontar para tirar essa pecinha aqui. Pra poder limpar ali por dentro dessa parte aqui, ó. Tá vendo? Ele tá escuro, vai ficar feio. Porque eu não vou tirar, né? Porque eu não sei tirar, não vou forçar pra não quebrar. Limpei direitinho. Limpo as bordinhas. Dá uma passadinha na lâmpada. E agora eu vou pra parte final. Que é limpar as palhetas. Ó, limpei aqui. Aqui, passo aqui. Esse pano ali tá um pouco sujo. Vou passar esse, que esse tá limpinho. Já pra mim passar o final. Passei tudo, passei. Aí eu passo aqui. Aqui minha mão coube, mas tem uns, dependendo o abajur, não cabe. Aí agora eu venho com pano seco, enxugo, né? Pra ficar brilhosinho, bonitinho. Enxugo a lâmpada. Enxuguei aqui. Eu dou aquela secadinha aqui. Opa, forcei um pouco. Aqui, rodei, limpei aquela bolinha ali. Agora o último. Passei aqui. Prontinho. E agora, não sei se vocês estão vendo a qualidade do forro aí, ó. Não sei se está dando vocês verem. Tá super sujo, ó.
Mas eu não vou limpar hoje. Tá bom? E aí eu vou acabar o vídeo aqui mesmo. Ó a parede aqui. Eu tenho um vídeo dessa parede aqui, gente. Você tá doido? E é isso, gente. Tá aqui nosso ventilador limpinho, né? Deixa eu tirar aqui. Vou mudar a câmera também. Pois é, gente. Esse é meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem, né, da dica. E quem for nova aí, gostar de dicas assim, de limpeza, de dona de casa, né? Vocês podem estar convidado a se inscrever. E é com muito amor que eu faço meus vídeos, tá bom? E eu agradeço a todos os meus seguidores. E que Deus abençoe a cada um de vocês todos. E eu também, né? E até outro vídeo, se Deus permitir. Fiquem com Deus. Beijo no coração.